Eu fiz tanta besteira, tio Zé. Eu fiz tanta besteira que só de pensar dá nervoso. Eu espero que o senhor entenda. Eu conheci um rapaz. O nome dele é Lucas e eu o amo muito, de verdade. Ele é o homem da minha vida. Bom, se o senhor ama, não? Sabe, amor justifica tudo. Ele não sabe nada de mim, não sabe nada da minha vida, da Carolina, do Geraldo, não sabe nada. Ai, meu Deus, como é que eu vou dizer isso pro senhor? Tio Zé, eu me casei com o Lucas. Eu sou casada com ele. Casada? Não, espera. Que a senhora quer falar com o casado? Não é maneira de dizer não, tio Zé. Casada. Casei de véu e grinalda na igreja há 2 semanas atrás. Com tudo dentro dos conformes. Casada, sim. Casada. Não, a senhora é casada. Casada, sim. Uma senhora casada com o senhor Geraldo. Isso, sim. Isso a senhora está falando? Não, não pode. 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 Eu cometi um crime. Eu enganei todo mundo. Eu sou casada com ele. Espera um pouquinho, senhora. A senhora casada com o senhor Geraldo aqui. E na outro lugar, a senhora casada com outro homem? Isso. Exatamente. Perante a lei, eu sou uma criminosa, eu sou bígama. Isso se chama bigamia, é um crime. Não, espera um pouquinho. A senhora engana. A senhora enganou a senhor Geraldo. A senhora enganou eu. A senhora enganou Lalesca e. Lalesca, a senhora enganou e enganou todo mundo. Meu Deus do céu, tio Zé. Meu Deus. Eu sei. Eu sei que é errado. E da outro lado, a senhora enganou também, enganou a outra marido, a senhora. Não, que isso? Isso é brincadeira, não, não. Sabe, eu não posso acreditar que a senhora fez isso. Não, não, não. Fiz. Você viu aquele carro parado aquele dia? É do meu marido, Lucas. É sim. A família dele é riquíssima. Então, a senhora está dando golpe em cima dele? Assim fala, não? Senhora está dando golpe? José, olha, eu sei que eu errei. Eu sei que o que eu fiz foi uma grande bobagem, tá? Eu sei disso. Eu sei que tá errado, mas foi pela minha filha, tio Zé, sempre por ela. Eu tinha que conseguir, meu Deus do céu, o senhor sabia do meu dilema. Eu precisava do dinheiro para levar a Carolina para os Estados Unidos para fazer aquela operação. Eu não sou bandida, eu não sou pistoleira, tio Zé. Isso grave, senhora, isso é muito grave, isso é ruim. Isso é feio que a senhora fez e que a senhora está fazendo. A senhora enganou eu. A senhora falou que ia um pai para a senhora enganou sua pai. Assim eu dei todo apoio para a senhora e eu defendi a senhora contra o senhor Geraldo. E a senhora tem coragem de fazer isso para mim? Ah, para mim a senhora tem coragem? Me perdoa, por favor. Me perdoa. Eu não fiz por mal. Não fez por mal, senhora? A senhora não fez por mal. Errou agora, tio Zé, agora. Grande mentiroso, por causa de senhora. Eu menti para o senhor Geraldo. Eu menti para todo mundo. E Lalesca? Lalesca, que vai acontecer com esse pobre menino? Hein? Eu fiz por ela, tio Zé. O senhor lembra? Eu precisava conseguir aquele dinheiro, tio Zé. Foi pensando nela. Eu não visei nenhum instante a mim. Eu só visei a ela, tio Zé. Ah. Então este foi o grande negócio que a senhora estava fazendo, né? A grande negócio a senhora fez.
Esse trabalho de senhora, hã? Trabalho de senhora que fica casada com outro homem, hã? Não, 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 não é assim, não é assim. Eu preciso explicar pro senhor, não, não é assim. Não, não, não. Depois que a senhora fez, não tem explicação.